No, no, there. Kenzo, I knew that say, no, no, there. Oh, my Kenzo. They must power it, though. Go. I'm going to go to the diamond. A problem, Biggie. Oh, fa, Sharty! Drift de la pain! Oh, tu devrais avoir une vidéo sur le snappé, Kenzo, sur le filter. Oh, mais on y a, yo. C'est là, on s'est kio. On y a, yo. Eh, look, on y a, Look at my dad. Clique again. Oh no, root shoot. We film ng vlog video ng Samsung LT on light. Tin. Ah, this way shoot. No, we shoot a vlog video met on light tin. Wow. Efficiënt. En dan gewoon filmen meer, hè? Geen snap, gewoon filmen. Geen filter. Haha! Ah, ui, ui! Eu não vou fazer isso! Ah, bom? Eu vou fazer isso! Machine. Hey, I'm going to go to the house. So, I'm going to go to the house. This is the house. I'm going to go to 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 the house. They make me money since you me. Yada. Let me look your back at say. Bell na bell video here. Member kam mo bu Eren. Basman suri fita pa. We Hector White. Ikonda leto. White Hector kai ki ko su fi. No na dia da so. Go. Okay, Eva. Go. Go no. Go flexi. Deu, mas deu, enfim, né? É,
Go. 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 Flexi, vai passar! Passa, snel! Não é Remo? Remo! Não é que bacana? Ok, oi! Tu é? Qual é? Ok, Undugo! Ok, Bogo, go. Because you want a moye, that Johnny Bassi, the Bogo, Clip. Clique. Clique, shoot. Tá, damas. Clique, shoot. Oh. Opa, Dambi. Isso é um cool? Ok. Olha, Selfie.
Já tem white lava ele aqui, tudo. Ok, lá. Olha a white lava. Dá pra dar lava, vídeo lava, tudo no. Ok, vou ter shot baka. Tica, como bem. Pani, eu potei, potei, potei aí na cama, tudo. E aí, ataque, ataque, baka, o pulito dele, Kenzo. Mas telefone é alguém, né? Telefone é a base dele. E telefone é bom, né? Não, telefone da mão, tá aí. Homem, telefone, o que vai? Telefone da mão, filho. O telefone da mão, telefone da mão. Homem, telefone, rogue, homem. Luco, Luco, cadê? Já tá sendo mata, filho, meu. Luco, e telefone fita, Luco, e Blue Supone, expose. Look at Blue Supone, they're bumbo, I'm look at Blue Supone. I wait to find, look at Blue Supone, they're bumbo, I'm look at Blue Supone.
Look show, look show. Ima bi fake camera bakato. Ima ufla ka bidia camera bakato look na. Uai. Look at look look. Look. Look for that season pure. Ima ufiam guai camera baka. No, akan keti, wak bai ti. Telefon do moro. Se sabe crofe já? Sabe crofe já então? Crofe é ele. Até o pura pouco então. Tá um golo com a gente aqui. Mas crofe está no meio do fuso a com a moça. Vamos lá, vamos lá. No, okay, naken jam no. Hey, hey, hokita. Hey. Okay, motanga, motanga. Say me the mida. Wum kwa muye. Demi manu. Pick up the muye beo mi a mafia kiki. You know the ufan ki kilike. Olo, pani pa, pani baby na baka. Wakiti. Usa na ngure. Nata ni veke. Bena mfadunta. Ima lukupe waka kaya kaka kabra kile pasi yede. Nami na fada. Okay. Uwaka kusu. Uwasi ya sandati. Peto umwaka do. No, no. Temo felo mja. Uwaka ifu mo. Go. Pani ma. Kogwe. Oli yaso. Ikoi. Sakiri wali fi. Iwali mbuzeki ata yo. Sakiri wako bakafi. Yo. Kogo. Hey, aqui
Yeah. Orji. Nice. Go. Roger, wait, wait, man. I go. I'm at the moro to mana gue. I saw it. Yeah, I'm in Mutarik, Maritawak, Maritabaya Banja, Bidiwaka, Maritabaya Banja. Maybe we're sick. You got your other sick. Cricket, ele sabe do ponto, tá quente. Meu pai é zin. Sonho poti zin. Sonho poti tite zin. Monta muita amiga pra aqui. Não, não, faz o que é isso? Me dá do meu lixo. Não, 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 eh, los han de bay, o que te vaya. Sei que muito baba, e mais que muito aqui. Agora que eu devo ir a acto fazer tu ir a jumpy a bacana. Rasta, eu vou fazer andi de. Uau, quase. Ainda e lento vi tu e o que haitei. Ainda fiquei também, meta gom. Uau, aqui. O meu bem mag, ali atacou já o cano? Vobi? Vai tá pedindo eu. Tá tá com fez em sua, não tem uma coisa não. Vamos Nazareth. I'm not even a little bit. So we'll see if it be outside again. You got it, mom. Why go my chocolate bonbon? Okay, but Imali, go. Go. Okay. Ready, me wakanga na. What are the plans of Atana? Water, give me water. I just couldn't be in the bed. Make your pack so you make sure to back out of my malo. I stand for 4 seconds over the cooking. Go, go now. I know, that's go, go now. Okay, don't move. Don't move.
Cancel. Put you don't know how to look. No, okay. I'm a look. I'm a look. I'm a look. You can look my ear once. In body up there. Come on, look. Colega, né? Go. Go. Kenzo, Iwata de afundo com tia lá. Não, Iwata de calça do. Uma goina watra. Uma natuja que foi. Ah, natrovi. Renta. Iata. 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 Quando eu puser com ele, vamos lá. Eu vou ler que tem longo ou nessa visão. Ok. 1, 2, logo. Cadê? Stop! Oh, bateria está cagando. Root home. Dat zijn klaar met film van Klikke Masia Resort. En kitty tap Biggy Board. Of wat gaan? Oké. Ik ben film Klikke. Oké. Wat gaan we zien? Ik ben film Klikke. Of wat gaan ninja liba? Pa ninja. Esse é quanto ninja skin. Pani. Yofi. Anela kar. Você é claro em Rutnar? Vai botar na godi saunu.
Thank you.